cello, metais, a sombra, o doce do seu instrumento. Trompete segura, cresce um pouquinho por conta da voz orquestral, madeiras, completa. Vocês vão servir essa irmandade agora. Vocês vão rogar por ela. É uma responsabilidade. Respira e vem. Seja melhor que o teu companheiro agora. Ele não quer ver a qualidade do instrumento, quer ver a qualidade do som que sai da tua alma. Essa intensidade. Olha o Senhor agora. Os demais segura o instrumento, abraça e acompanha a melodia que eles vão tocar. Só a primeira nota, aqueles que o Senhor selou com a promessa, o Espírito Santo, ele diz, não vazio, toca.